Vamos testar aqui, ó, pele de frango, linha monofilamento, depois linha multifilamento. Estica aí pra nós ver. Essa aqui é mono, ó, de nylon. Vamos ver o que ela faz na pele. Encosta mais aqui, amor. Pode segurar. Ó, 0,40 as duas linhas. A mesma força. Não fez nada. Vamos ver agora a multi. Abre aí, mostra aí. Ó como já cortou mais, ó. Ó, é a cor da multi, tá vendo? Isso aqui tá duro, velho, ó. Ó isso aqui, ó. Ó o corte que já fez, ó. Imagina isso aqui pegar na guelra de um peixe, mano. Então só pra gente conscientizar aí, procurar usar a linha monofilamento. Beleza? Valeu, pessoal.